Então, como eu disse no vídeo anterior, né, o teorema que a gente viu, ele fornece, a demonstração dele, né, fornece um algoritmo para a gente transformar qualquer AFN em um AFP, tá? Então, agora eu vou pegar e tratar só desse algoritmo aqui, tá? Então, eu vou pegar esse AFN aqui, e vou transformar ele num AFD seguindo aquele algoritmo lá, tá? Então, primeira coisa, nosso AFD vai ter como conjunto de estados, né, a potência do conjunto de estados do AFN, tá? Então, para qualquer subconjunto possível, o que inclui o conjunto vazio, a gente vai ter um estado correspondente aqui no AFD. Próximo passo aqui, vamos reconhecer quem é o estado inicial, tá? Então, o estado inicial é aqui, né? Vai ser o estado que contém o fechamento, né? O etnofechamento do estado inicial do AFN, certo? Quem fica ativo no momento que o estado 1 fica ativo? Ele e o estado 2. Então, aqui o estado inicial é o estado do conjunto 1, 2. Quem são estados finais, né? Bom, eu olho para o conjunto de estados finais aqui, no caso só contém o 1. E aqui, todos os que vão ser finais, eles têm que ter interseção com 1, né? Tem que conter o 1 aqui. Então, esse estado, que é o próprio 1, né? O estado aqui com o 2, o estado com 1, 3 e o estado com 1, 2, 3. E agora a gente precisa fazer transições e a gente vai fazer naquele esquema. Eu vou fazer só as transições que são úteis, tá? Então, a partir do estado inicial, eu vou gerar todas as transições que precisam sair deles. Os estados que foram alcançados por essas, eu vou fazer transições que saem deles também. E, eventualmente, você nem vai precisar fazer para todos os estados aqui, certo? Então, estando com o 1 e o 2 ativos aqui, o 1 e o 2 estão ativos aqui, quem vai ficar ativo quando eu ler um A? Tá? Então, a partir do 1, lendo um A, não tem para onde ir. Ninguém vai ficar ativo por causa dele. Então, a partir do 2, lendo A, o 1 fica ativo. Mas quando o 1 fica ativo, o 2 também fica ativo, certo? Então, isso significa aqui, né, que lendo um A, eu vou continuar nesse estado. Agora, tendo 1 e 2 ativos e lendo um B, o que acontece? Bom, quando o 1 está ativo e eu leio um B, o 3 fica ativo. Quando o 2 está ativo e eu leio um B, não tem o que fazer. Então, a partir daqui, eu lendo um B, né? Só o 3 vai ficar ativo. Agora, esse estado foi alcançado, então eu vou fazer as transições que saem dele. Quando o 3 está ativo aqui e eu leio um A, o próprio 3 fica ativo e o 2 também fica ativo, certo? Então, 3 e 2 é esse estado aqui. Eu venho para cá, então, quando eu leio um A. Estando o 3 ativo aqui no AFN, lendo um B, o estado 2 vai ficar ativo, certo? E só, né? Então, a gente vem para cá quando a gente lê um B. Agora aqui, o 2 está ativo, só o 2 está ativo. E eu leio um A. Bom, do 2 lendo um A, eu vou deixar o 1 ativo. E assim que o 1 ficar ativo, o 2 também vai ficar ativo, certo? Então a gente vem para cá lendo um A. Do 2, o 2 estando ativo aqui lendo um B, não tem para onde ir. Então aqui isso significa que eu vou para o estado, para o estado vazio, né? O estado vazio é fácil de resolver, a gente já viu, né? Se nenhum estado está ativo no AFN, nenhum estado vai continuar ativo no AFN. Ainda falta a gente mostrar coisas aqui, né? Então, estando 2 e 3 ativos, e a gente lê um A. Bom, a partir do 2 lendo um A, o 1 vai ficar ativo, mas o 2 também vai, porque assim que o 1 fica ativo, o 2 também fica. Estando no 3 e lendo um A, o 3 continua ativo por causa dessa transição, mas o 2 também fica ativo por causa dessa, né? Então, 1, 2 e 3 vão ficar ativos aqui, lendo um A. E por fim, tendo 2 e 3 ativos, eu leio um B agora, né? Do 2 ativo lendo um B, não tem o que fazer. Do 3 ativo lendo um B, o 2 vai ficar ativo, certo? Então, esse estado aqui, lendo um B, vai para o 2. Agora, desse aqui, né? Precisa sair duas setinhas também. Então, o 1, o 2 e o 3 estão ativos aqui no AFN. O que acontece quando eu leio um A? Estado 1 lendo um A, não tem o que fazer. Estado 2 lendo um A, o 1 e o 2 vão ficar ativos. Estado 3 lendo um A, o 3 e o 2 vão ficar ativos, certo? Então, ler um A aqui vai deixar todo mundo ativo também. E agora lendo um B, né? Do estado 1 lendo um B, o 3 fica ativo. Do estado 2 lendo um B, não tem para onde ir. Do estado 3 lendo um B, o 2 fica ativo. Então, a gente volta aqui quando lê um B. E aqui a gente tem de novo, né? Dois estados que não foram atingidos, né? A partir do estado inicial. Então, eu nem vou mostrar as transições dele.
Apesar de que a definição lá do algoritmo, ela permite, e ela inclusive mostra quais são as transições que saem desses dois estados aqui, tá? Mas eu não vou colocar, inclusive a gente pode apagar esses estados depois. Uma coisa importante de se falar aqui, imagina que você pegou esse autômato, esse FN aqui, né? E você olhou para ele e falou, ah, ele aceita esse conjunto aqui, né? Essa linguagem aqui. Você descobriu qual é a linguagem aceita por esse FN. Fazer um AFD que reconheça essa linguagem diretamente, então você olha para essa linguagem, ah, são as cadeias que terminam em zero, aí você faz um AFD para elas, porque assim, isso não é a mesma coisa do que usar esse algoritmo aqui de conversão, tá? O autômato que a gente vai criar aqui, o AFD que a gente vai criar aqui, muito provavelmente vai ser bem diferente do AFD que você criaria diretamente para uma linguagem, tá? Então, se um exercício pede para você converter um FN em um AFD, você tem que usar esse algoritmo que a gente acabou de ver, tá? Você não pode descobrir qual é a linguagem do AFN e criar algo específico, provavelmente mais simples, né, para aquela linguagem, tá bom?